série número 4, nada na pista número 1 do Náutico Académico Ricardo Domingues, na pista 2 do Oriental Artyom Polyakov, na pista número 3 Naval do Funchal João Rodrigues, na pista número 4 do Benfica Miguel Marques, na pista número 5 do Porto Kevin Zabsanietes, na pista número 6 do Física Torres Vedras Francisco Vieira, na 7 do Colégio Monte Maior Gonçalo Gordo e na pista número 8 do Algés Vasco Morgado. Vitória confortável para Miguel Marques, 24-43. Segunda posição para Artyom Polyakov em 24-96. Terceiro lugar para Kevin Zabsanietes em 25-07.